Vocês quiserem. Cara, agora que eu vi que o ônibus, o balão é Deadpool, caraca, maneiro. Vamos no pântano, então. Bora. É, o negócio tem um barco, depois a gente vai lá, Dava, aqui, lá em cima. Salve, Guilherme. Direita, salve, é, Alan de Oliveira. Ali, comemorar o quê? Comemorar que o Patrick ganhou um emote no jogo, mano. Deve, a dança é do Patrick. Perigo, Patrick tem a dança. Assim que jogar no show, vou mostrar. Dungeon. Só nós quatro temos a dança. Aqui é a squad da dança, mano. Squad dos dançarinos, mano. Só a gente tem. A fábrica de Slurp, né? Isso. Meu Deus, tem uns 300 caras aqui. É, ah, rapaz. Ah, lá, bate pro quebra aqui. Caraca, o Mamute tá com as skins. O Mamute é o Fortnite 100% atualizado, né? Eu roubei o Patrick e me matei, mano. Moleque, ontem eu gastei um dinheiro na caraca, loja. Caraca, tu roubou a arma de mim, Alan. Eu tava achando que eu tava com a arma. Morri. Ou eu tenho que comprar a loja inteira. Me deixaram vivo, pelo menos. Eu tô bem aqui. Já vou aí. Mano, roubou minha arma e se matou. Relaxa. Pra dar graça pra gameplay, mano. Calma. Deixa eu ver o que tá acontecendo aí. Eu tô me embebedando aqui de slurp, só eu isso. É, tem que se embebedar. Pera, deixa eu ver se eu consigo fazer o resgate. Nossa, estão longe ainda, hein? Tem muita gente, amor, tem muita gente. É. Eu tenho a pistola, beleza, pera aí. Eu não tenho nem isso. Ah, ótimo, já beleza. Cadê gente aqui? Acabou. Não tem nem arma. Minha vida já tem acabou aqui, já dava. Tem muita gente. Pô, só queria uma arma. Ah, tem um baú ali. O cara quer porque quer, mano. Oi! Você demorou quanto tempo no Final Fantasy? Foram 32 horas, eu acho. 32? Mas você fez tudo? Todas as side quests. Tá, eu tô também nessa de fazer a porra toda. Tá quanto tempo? É, o problema... 20, tô com as 20 horas. 25 segundos, Kim. Eu vou lá com 14 de vida, moleque. Vamos lá. Relaxa, pô. Tem um cara na... Não morri ainda não, mas daqui a 18 segundos vai acabar o negócio do Patreon, não vai ter mais jeito. 14 segundos, meu Deus. Tô por um tiro. Não sei se dá pra... Não dá pra não vai dar não. Longe. Calma, okay, reza, moleque. Tem um tempo? Tem. 4, 3... Ah, tá do lado de fora, não é possível. Peguei. Nossa! Eu tenho... Caraca! Essa foi... Pera, Mamute, agora... Eu tenho... Meu tá no telhado. Boa, pera aí, deixa eu pegar o negócio do Alan. Espaço inimigo, DJ. Calma, tá cheio de gente ali no Dava. Pode fazer slurp, meu botão. Tem gente aí embaixo, Mutia. Tá, então vou sair fora. Vou lá pra fora. Uhum. Dava, vem pra cá, vem pra cá. Vamos sair fora, não dá pra lutar com esses caras, não. Tô muito zoado. Aquele cara passou na tua frente, mano. É, então, pra mim tava sem a maca do... Da party, é o DJ. É o DJ, esse aqui é o DJ. O Cable é o DJ. Ah. Eu tô aqui. O Cable sou eu. DJ, vamos abortar isso aqui. Vamos reviver os caras ali, ó. Vamos. Só, acho que pode pegar a lancha aí, ó. É, vou fazer isso. Vou só dar um last aqui. Chega aí, DJ. Eu tenho kit aqui, ô Mamute. Ah, tá tranquilo. O kit tá de boa. Eu tava precisando mais de shield. Ah, tá tranquilo. Acho que o Dava tem mini também, tem? Tem mini shield também, tem. Vai ter aqui o barco. Esse aqui é o barco anfíbio, mano. Esse barco aí é muito sinistro, né? Esse barco aqui era... Eu queria ter um barco desse no Rio de Janeiro. Aí, ó. Não tem tempo ruim pra esse barco aqui. Aí, chegamos. Cara, aqui em cima tem um negócio de XP aqui, eu acho caralho, que eu quero. Chegou. Chegou daquele bem. Jeito, mas chegou. Bem. Não. A risagem é perfeita. Agora reza, mano. Será? Será, chat, que vai dar certo? O resgate? Por que não daria? Ah, porque geralmente você chega aqui e tem 8 bonecos aqui esperando também. Ah, tá. Aqui, ô, Mamute, como é que eu dropo? É, tem que fazer isso aqui? Você aí, mira ó, e você... atira, ou então ah, isso aí é bom. Joga isso aí é bom. Cheguei. Boa, Dava. Aqui, aí, ó, tem um mini. Claro. Sobrou um. Eu vou pegar esse mini aqui. Pega o mini shield aí, ó. E tem outro ali. Vamos então, tem que então aqui. Tá, eu uso a fogueira ali. É de grátis. Então. Será que não tem ninguém aqui? E a guerra dos anãozinhos que tá rolando? Ah, não, é dos gnominhos contra os ursos. Hã? Vieram aqui. Fortnite isso?
É, tá tem uns ursinhos aí. Gnominho. Não, moral, é porque, sei lá, eu tô jogando COD no COD, o boneco acelerado, mas eu tô achando esse boneco aqui do Fortnite correndo muito lento, cara. É que né, no COD o boneco corre muito. O boneco desliza, né, mano? Levanta a arma ali, salve-se quem puder. Ó, tem um monte de cogumelo aqui pra quem precisar. Achei o peixinho aqui, o peixinho. Peixinho é o quê? Peixinho, peixinho cura 15 de vida, eu acho. Porra de merda. Não, acho que cura um pouco mais, acho que cura um pouco mais, acho 25. É mais? Mas... que merda! Pô, bonzão. Que merda! Beleza. Ó, tô com dois kitão aqui, caso alguém precise aí. Ai, mano. Tem que me curar, mano. Pegar tem um monte de cogumelo em volta aí. É, eu tenho que pegar cogumelo. Tô pegando as pezinhas extra. Ah, porra, não sai esse trampolim de novo aqui, cara. Eu vou indo na direção ali da casinha dos gnominhos. É ali. Rapidinho. Fala, Anderson. Resgate do soldado Patriots e do soldado Alan Zoukes. Bom, eu sei que a primeira já foi victory, né? Essa daqui rolou um resgate absurdo. Moleque, eu achei que não ia dar. Caraca, na minha cabeça... Eu tô jogando COD há muito tempo, cara. Tipo assim, a gente desceu o quê? Não tem nem 10 minutos. Já tem 36 vivos no COD e ia ter 90, tá ligado? É. O pessoal verdade, pode voltar gente, lá, né, cara. Mano? É, porque é 150 lá, né? O pessoal tá muito viciado, tá ligado? Aqui tu pode, mas tu tem que fazer isso. Tem que pegar o cartão, tá ligado? E aí pegar o cartão já é uma treta, já. Essa fala, Miguel. Tamo junto. Fala, Rodrigo. Né? Salve. Amarelo. Eu tô catando cogumelo aqui pra encher meu escudo. Que é isso, mano? O quê? Tem um barulho aqui nessa casa. Cadê o Alan? Sei lá, cara. Eu ouvi uns barulhos estranhos. Ah, deve ser uma geladeira aí, pra pegar peixinho. Barulho diferente. Barulho sinistro. Ah, é. Que isso aqui? Plataforma? Ah, aqui, ó. Também tem, ó. É. Pega ali, Dava. Se você tiver pulado... Cogumelo ali, ó. Ah, cogumelinho. Se você pular duas vezes, ele solta a plataforma no teu pé. Salve, Kaique. Fala. Deadpool monocromático ou Deadpool, mano? Se você estiver caindo de um lugar muito alto, Deadpool antigo, velho, cansado. Ele já solta e ela te segue no pé certinho. Entendi. Vou pegar aquilo ali e já volto. O que é aquilo? Não, é outra fazendo farm. O farm. Vambora. Pessoal, obrigado aí, todo mundo tá na live, tá? Manda salve pro meu primo Leonardo. Salve pro seu primo Leonardo. Tá preso no navio? Como assim? Um boss eu já fiz, né? Tem um Deadpool boss, pô. É, você já fez, você já fez. Ô, cara ali. Onde? Cadê? Aonde? Ali, ó. Ah, tá. Time, a gente tá fora da safe, tá? Ah, é, tô tomando. Aê. É, volta um pouquinho, Ana. Senão tu vai ficar no gás aí. Eu tô tentando cercar aqui pro lado aqui pra ver se eu pego ele. Eu vou dar o cover aqui. Tá correndo, tá correndo. Famas. Tomou 20. Chegando. Tomou mais 20. São dois, hein? São dois. Tem outro lá atrás. Chegando agora. Tomou 20 também, o outro. Mano, meus tiros não estão pegando hoje não, mano. É emoção, né? Tá emocionado. Esse cara vai pegar no lugar, né? Tá na vida. A Iconic tá na vida. Eu tô sem bala, mano. Eu tô sem ângulo pra eles. Eu só vi um, cara. São dois. Tem um atrás ali. Ó, tá lá no gás. 20 na vida. Tá se curando. Tive, vambora lá. Arma, mano. Não precisa se curar não, Alan. Toma aí. Me deram. Ah, tá. Obrigado. Tô aqui, time. Tô segurando. Tá mal demais ele. Eu caí. Acertei aqui. Tem os caras, mano. Tá aqui comigo. Só tem um no Alan ali. Deu bem um. Matei. Boa. Uhul. Boa, Dava. Eu tô morto. Pega o Alan aí. Ele é morto não, tô deitado, né? Tô sem bala, mano, de AR. Eu vou te passar aqui. É, mano, bala tá em falta. Eu tenho 24 também. É, eu tô... Tem que estar aí, ou... Eu peguei... Eu tenho 3 que estão aqui. Eu tenho... bazuca de cura, mano. Na verdade, tem um molho. Eu dropei um aqui, ó. É, vocês querem bala? Como é que faz pra dropar bala, tipo, não tudo? Ah, eu aperto o X e mexo nela, na alavanquinha. Ah, beleza, ó. Dropei... Mas tem como dividir metade. Ó, dropei 100 bala aqui no chão. Dropei 100 bala aí. Tá. Pega aí, Alan. O quê? Bala. Cadê? Como é que marca? Aqui, ó. Só eu peguei sem querer. Toma aqui, ó. Aqui, ó. Tem fogueira aqui, ó. Se alguém tiver aí.
Se tiver bala de 12 também, eu aceito, viu? Tem uns 5. Fudeiro não recupera... Só valeu, vida, recupera vida. Vida. O Alan tá precisando um pouquinho, né? Usa aqui, e Alan. Tem cogumelo ali, tem em cima do morro ali, ó. Opa, cogumelo like. Vamos nessa? A gente tem que vazar, cara. Ah, tô perto. Bora. Vambora. Relaxa, o carro anfíbio tá aqui, ó. Ih, não tá não, quebrou. Quebrou. Que for? Pode virar ele aí, mano. Aí, pronto. Desvirou. Resolvido. Dirige aí. Vocês vão de cá, de barco? Mas é roupinha, até o barco tem skin do Deadpool, cara. É, rapaz. Caraca. Vai dançando aí. Tá muito alto no barco. É. Aí, os cogumelos aí, família. Que vai tomar uma bazucada aqui, isso sim. Eu não escuto nada, moleque. É muito alta a música no barco. Muito, muito alta. Pera, gente. Vamos andar no onde o barco tem que andar, né? Na estrada, por favor. Eu também tô... Ó, tem cara ali tretando, hein? É, o que eu ia falar. Cadê? Na marcação. Caraca, abandonaram o Dava. Foi abandonado, mas uma música aí. Eu pulei aqui. Será que eles estão ali ainda? Incrível. Ele tinha construído, olha. Olha, salve pro amigo Lelo. Salve pro amigo Lelo. É, tem 22 pessoas vivas. Fala, Paulinha, boa tarde. Caraca, já, mano? É, mano. É rápido o bagulho? A gente viu duas pessoas no jogo inteiro. É. Uhum, 22. É muito rápido aqui, cara. A squad vai mais... mais rápido. O pessoal morre aqui, tá ligado? É verdade. Tem uma dourada ali, o que que é? Ah, é o guarda-chuva do Kingsman. É o chapéu, é novo. O guarda-chuva. Ah. Tá ligado aquele filme Kingsman? Guarda-chuva. Tô ligado. Pega aí pra tu ver. Bloqueia a bala. Tô louco. Caralho, Kingsman? É. O nome do negócio é literalmente Kingsman. Ah, eu bato também. Caraca, qual que é o nome do negócio? Kingsman, daquele filme. Guarda-chuva Kingsman. É mesmo? Meu nome é Kingsman, caraca. Tô falando sério. DJ, se protege e segura o mouse 1 aí agora. Mouse esquerdo. É o Goku, agora tu vai virar o Goku, moleque. Solta. Caraca, tem outro golpe, tem o golpe normal, né? O combo que se tu apertar o mouse 1 mesmo. É, que assim, né? E tem o pula e dá pra ver mais item do Deadpool, cara? Talvez sim, eu acho que vai vir mais um item do Deadpool ainda. Semana 10, semana 10, provavelmente. Também não vi nenhuma, é verdade. Também não vi nenhuma, não. É, na teoria ali nos bots deveria ter uma sniper, né? O problema é que essa altura do campeonato já deve ter matado. A não ser que vocês querem ir lá ver. Ali, ó. Eu vejo essas borboletas aqui, eu só penso no Animal Crossing. Tem que capturar elas aí com a minha... tem mini ali, ó. Pô, eu quero mini. Caramba, cadê todo mundo, bicho? Pera aí, vamos lá. Falta. Olha, tem uma... tática um peixão azul ali, aqui, quem quiser. Peixão de 50 peixe, de shield, peixe é pro. É, esse peixe é do bom. Isso aí. É, quem que tem que usar? O Ala, né? DJ por também. Eu tenho shield. Usa tem shield um peixe de 50 aqui, até ó. A metade, depois pega esse peixinho aí. Player peixinho ali. Roubar. Player no N. No N? Ah, tá. Aham. Uh-huh. Estão saindo ali daquela ilhota, sei lá o que que tem ali. Tão vindo. Esse peixe recupera o quê? Recupera 50 do que tiver faltando. Sim, esse peixe é a melhor cura do jogo, na teoria. É mesmo? É. Ele é muito rápido pra curar. Caramba, não renderizou aqui. Aí, ó. Tá tudo aqui, galera. Tem 4 aqui. Vendo. Pouca bala, mano. De que? Eu tenho 200 de AR. Ah, é. Tem 5. O cara tá ali pulando, mano. Vamos então. Vou dropar aqui, ó. Dropei 200 aqui. Tá. Já tão mirando. Boa, gente. Boa, gente. Tá me dando tiro. Tomou 20 de trás. 2. Cuidado com as costas aí, pode ter outro squad, urubuzando. Ah. Tem sniper, hein? Esse fica parado não. Como ai, caraca, sniper, mano. Menos nós, mano. Ah, mano, que é isso? Caraca, ai. Mano, pera aí, tem mais do que 4 aqui, cara. Eita. Que é isso? Ah, tomei. Que porra é essa? Tô tentando granada, salvar o granada, Dava, granada. Os caras bazucaram
tudo, cara. Ah, não, velho. Não. Eu acho que tem mais um squad, cara. Cara, eu tô achando que são duas squad, cara. Juntas. Vocês tomaram tiro de barret de trás, mano. Cara, por que vocês estão chamando o sniper de barret agora? Porque é a barret. Ela não é aquela arma da vida real, cara. Ela é a sniper barret, aquela ali. É .50 dos outros jogos, tá ligado? Aham. É ela. Só sobrou uma mutão, né? Não, ela tá aqui também. Tá em suas mãos. Eu tô aqui, mano. Tá. Mas pra mim o Alan tá sem vida. Eu tô, mas tá na mão do mamutão mesmo, viu? Que eu não jogo há 37 anos. Nossa, mano. Pouco material já. Vou ver se eu roubo o loot do Pátria. Pera aí. Ah, meu Deus, tem cara aqui, velho. Nossa, tem vários caras aqui. Boa, caraca, cara. Boa, caraca, mamute é pro. Ah, me dá tudo que vocês têm. Ah, meu Deus! Se o Fortnite pega um mamute da vida aí, eu tô fudido. Pera. Calma, Alan. Moleque, tu acabou o material, Alan. Ferrou. Mamute, eu não sei o que eu tô fazendo, cara. Essa é a verdade. Faz tanto tempo que eu não jogo isso. Eu só tô construindo. Não! Meu Deus! Um foi. Não teve material, Alan. Acabou tem tudo. Mais um, tem mais um. Ah, tem um bazuqueiro em cima. Não. Cadê o cara? Tem um bazuqueiro em cima. Não! Não! Eu não tinha parede, eu não tinha o que fazer. Ih, acabou. Ih, rapaz. Rapaz. Nossa. É, eu não tenho capacidade pra isso não, viu? Já foi minha época disso daqui, velho. Não, mas tá indo. Tenta se adiantar pro gás, deixa ele vir até você, que eu acho que esse pack dá certo. Olha, Alanzinho. Ó, pegou. Boa! Toma. Eu tô sem bateria. Ah, não, tô não. Olha os caras lá em cima. Tem mais dois. Vocês confiam no Alanzinho de 12 anos atrás que jogava Fortnite? Eu não. Não, mano. Sempre vou... confiança. Confiança total. Full confiança. Fiquei sem material, gente. Não tinha mais o que fazer. Fica full, né? Bom, né? Não tinha mais o que fazer. Sem material, ripou. Ou. Oh. Se eu tivesse com o meu sniper, eu tô falando mutado há horas. Boa. Ó, tá mesmo. Tem um cara na direita ali, né? Tô horas falando mutado. Ah, então se passam dois solos lá, né? Pra ter esse cara na fogueira aí. Do outro lado eu tô lá. Na esquerda, lá no cantão, lembra? Ah, então... É, se pá que são dois solos. Tá todo mundo solo aí. Olha, sujeira. Sujeira. Não! Caralho, o cara tava mó. Fugiu. Voou? Eles tão só. Nossa, boa. Linda. Caiu no colo do outro. Tem um jump pad dele aí pra dar vazar, se quiser. Não sei se é uma boa. Você pode tentar esse jump ali pro drop pra pegar shield. Mas eles estão lá, eu acho que o cara tá pra lá. Tem outro drop ali, hein. É, não então. Vai dar tempo não, mano. Aqui, drop tá na o safe. O drop tá safe. Aquele tá sim, safe. Dá sim. Tá safe aquele ali? Tá. Tá. Bota tudo pra baixo. O cara vai sentar a bala no ala, mano. Vai não. Que merda, não. Né? Caraca, aviãozinho de papel, muito bom. Aí, ó. Boa, Tactics. Boa. Ah. From Brazil. Yeah, man. Caraca, o Deadpool com os burritos na mão. Cuidado com outro cara aí, mano. Aí, boa. O que é bom down. Aqui, mano? Shoot down. Essa arma é boa? Algo é boa também, algo é boa, no lugar da R. Ela é arma de rajada, mas se pegar também... Que cuidado aqui, pro cara, mano? Não te combar com o... É, pula. Não, pular o trampolinzinho. Deixa os caras se matarem. Os caras não querem se matar, não. Cuidado que tem barra, Thiago. Boa. Aí em cima não tá safe. Aham, então. Aí em cima não tá safe, Alan. É, você pode esperar ele vir pra tu. Mano. Te viu. Cuidado. Alan Crazy. Eu sou completamente. Calma, Alan, se fecha. Socorro!
cara tá de bazuca. Tá de Barret, talvez ele queira entrar direto. Salve família, bota. Salve, salve. Ala modo God, God mod. Ih, tá, ele tá atirando outro cara, tá atirando outro cara. Boa, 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 Ala. É que tá com a porta ali, tem que resetar. Ah, é verdade, não vi. Aí não tá safe ainda não, Alan. Estica mais uma pra tu ficar na safe. Ele tá mandando bala no outro. Boa, boa, Alan. Alan mandando as técnicas. Usa a barra. Moleque, ih, rapaz. Eu me sinto completamente descoordenado. Você não tá ligado, pô. Boa, boa, boa. Cuidado com a bazucada no teu pé. Ele tá armando. Tá na maldade em cima de você. O cara tá jogando screen ali, outro ali. O cara tá dando... É, o cara tá dando a... Boa, o cara subiu, tá subiu dando nele, a vida subiu total nele, ali. Subiu nele, subiu nele. Deixa ele se matar, hein. Dá teu material, hein. É, eu tô sem material, é, mano. 20 paredes, Alan. Ele se matando aí. Ai! Ai, ai, nossa! Gás, nossa, gás, gás. Ai. Ah! Escapa o material! Fica no cantinho aí, ninguém viu. Esse pack ele. Nossa, ele olhar pra baixo. Não! Quebra, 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 quebra. Boa, boa, boa! Caiu! Boa, Alanzoca! Em cima, aê, em cima! Aê. Material, material, boa. Boa. 20 paredes. Entrou a box. Isso aí, agora. Que é isso? Alanzoca pro Brasil, né? Que isso? Que isso, família? Game Freak. Tá de sacanagem. Pô, tá de sacanagem. Cara, mano. Porra, cara professional. É pro Brasil, irmão. Yeah, man. O cara quer matar o Alanzota, velho. Mesmo dois anos sem jogo. Caraca, linda. Que isso, cara. Muito boa. Protect your soul.